pessoal, beleza? Aqui é o Felipe falando, então continuando aí a nossa gameplay. Nós vamos pegar agora continuação aqui do Final Fantasy VIII, na parte da prisão. Então aqui, gente, nós vamos seguir aqui e vamos descer os andares, ok? Então vamos lá. Partiu descer os andares aí. Caso tiver algum encounter aqui, eu vou ver se eu consigo. Vou ver se eu consigo, não. Eu vou tirar esses aqui, os andares. Aqui é um ponto, gente. Se vocês precisarem, vocês podem evoluir os personagens pra seguir a história, pra deixar todo mundo mais ou menos nivelado. Mas eu não vou fazer isso, é porque eu não vou ficar perdendo muito tempo aqui. Apesar de eu não estar fazendo speedrun, tá? Eu tô seguindo aqui a. Aí. Isso aí. Vambora. Seguir ali. Eita, que vai dar merda. Então solta isso tudo ali. Eita, que agora vai. Isso aí, conseguimos escapar da prisão.
Bora. Vamos lá. Você vai comigo? Você vai comigo? Isso aí. Então cada um pro seu lado. Um time vai pra Garden e outro time vai para base de mísseis. Pegando o trem. Pegar o trem então. Falou. Ok, vai em frente. Agora vamos para os mísseis. Vamos dar um save aqui, gente. E vou só dar uma perambulada aqui. A gente vê o que pode acontecer. Se eu ver que vai demorar muito, eu volto aqui e dou um save, ok? Achei esse meu carro, tenta aí.
Acesso permitido. Aqui. Tá. Esse aqui eu não consigo. Vamos ver então isso aqui. Educação. Deve estar chegando aqui em breve. Estou fazendo a inscrição aqui agora, vou atender depois. Deixa eu ver aqui. Mensagem para você. Bem, o que é? Fazer cagada, fazer caquinha. Não sei. Tem muitos lugares. Tem muitos lugares aqui, né? Vamos ver se é esse carinha aqui. Ah, é isso aí.
Lá vai. Desligou. Maravilha. Trabalho. Isso aí, vamos aumentar aí a chance de erro.
podia fazer, eu fiz. Sigo em frente. É isso aí, tem que ser na surdina. Tudo certo. Eu pronto. Mecanismo de autodestruição, isso aí. Que toda base tem que ter um mecanismo de autodestruição. Qual que é a finalidade disso? Temos que programar um tempo. Ok. Pernas pra quem te quer, parceiro.
passar aqui. Não dá pra sair. Estamos trancados. Estão falando. Equipe. Temos que encontrar o diretor, isso aí. Enfim, gente, vamos lá. Acho que é o diretor. Eita, tá tendo a rebelião? Que é uma caça às bruxas. Vamos lá. A bruxa está à venda. Hã? O que está acontecendo? Vamos lá, gente, vamos encontrar o save point. O que é isso aqui? Tenha cuidado, cara. Acho que aconteceu um motim aqui. Oh, meu Deus do céu. Cuidado. Be careful. Save aqui. Bem, gente, é isso aí. Muito
obrigado por ter acompanhado a gameplay. Vamos parar essa parte aqui para que nós possamos continuar no próximo vídeo. Então, se vocês curtiram, se inscrevam aqui no canal, curtam a gameplay, compartilhem com outras pessoas que amam Final Fantasy VIII. E nós temos outra gameplay também de Castlevania, e eu vou seguir com uma série de Warface também. Então, para que vocês possam ter algumas variedades, eu também estou olhando algumas séries. É isso aí, gente. Muito obrigado por ter assistido até aqui e tchau!